A chuva castigava o asfalto como se quisesse apagá-lo da terra. Cada gota batia no para-brisa como prego em lata, e o limpador lutava em vão contra o aguaceiro. Era 1 da manhã, e eu já dirigia há quase 10 horas. A estrada era um fio negro entre morros cobertos de neblina, e meu único consolo era o ronco constante do motor. A carga estava leve, mas o peso da solidão parecia esmagar os ombros. Nessa hora, qualquer luz na beira da estrada vira alívio ou ameaça. Quando a vi, pensei que fosse um engano dos olhos. Ela estava parada bem na divisa entre o acostamento e a pista, iluminada pelos faróis altos. Vestido antigo, rendado nas mangas, branco e encardido. A pele pálida parecia absorver a luz em vez de refletir. Não tinha guarda-chuva, nem mochila, nem sinal de carro quebrado. Só o braço levantado, a mão estendida e um rosto que não demonstrava urgência. Diminuí a marcha por instinto. O rádio chiou como se algo tentasse sair dele. Pesquei os faróis. Ela não se mexeu. Aproximei o caminhão, parei ao lado e abri a porta do carona. Ela subiu sem dizer nada, ajeitou o vestido molhado e se acomodou. Boa noite, arrisquei, forçando um sorriso. Ela virou o rosto devagar, me encarando com olhos fundos, escuros, quase imóveis. Pode me deixar na próxima cidade? Concordei com um gesto, engatei a marcha e seguimos. A chuva piorou. Pingos mais grossos, barulho mais alto. Eu espiava de canto de olho, tentando não parecer curioso demais. O vestido grudava no corpo dela, os cabelos pingavam no banco. O cheiro era de mofo e terra molhada. Tentei puxar assunto. Tava esperando há muito tempo. Ela não respondeu. Apenas manteve os olhos no para-brisa, como se visse além da estrada. O rádio voltou a chiar, mesmo desligado. Apertei o botão, mas ele parecia desligado fazia tempo. Olhei para ela de novo, e a boca dela agora se movia. Murmurava algo. As palavras não saíam, só o movimento dos lábios, como uma prece muda. Um arrepio correu pelo meu braço. Respirei fundo e me concentrei na estrada. O GPS travou num ponto entre 2 municípios. Sem sinal. Passamos pelo antigo posto desativado. Sempre foi meu ponto de referência, mas naquele instante parecia diferente. Luzes apagadas, sombra espessa na entrada. Uma sensação de pressão nos ouvidos me fez piscar várias vezes. Quando olhei de novo para o banco do carona, ela não estava mais lá. O banco ainda molhado, o cinto preso e um fio de cabelo preso no encosto. Travei o volante, olhei em volta desesperado. Não tinha como ela ter saído. A porta permanecia fechada, o vidro intacto. Encostei o caminhão no acostamento. O silêncio era insuportável. Abri a porta, desci, caminhei em volta da cabine com os faróis ligados. Nada. Só chuva e escuridão. Olhei para o banco do carona mais uma vez. O tecido encharcado formava a marca exata de um corpo. E no vidro traseiro da cabine, um reflexo. Não estava lá dentro, mas seu rosto sorria do outro lado do vidro, os olhos fixos, o sorriso travado, como se congelado em vidro. Voltei correndo para o volante. A marcha engatou sozinha. O rádio, que antes não funcionava, começou a tocar uma melodia antiga, cheia de chiado. A voz era feminina, baixa, como uma cantiga de ninar fora de tempo. Tentei desligar, mas os botões não respondiam. A estrada parecia se esticar, como se nunca acabasse. O GPS apagado, o celular sem sinal. A água nos pneus fazia a cabine vibrar. E mesmo com o calor do motor, o ar dentro do caminhão estava gelado. Meus dedos tremiam no volante. Olhei de novo para o espelho retrovisor. Agora o rosto dela estava mais próximo, como se estivesse do lado de dentro da caçamba. Os olhos continuavam fixos em mim, mas sem piscar, sem mover a cabeça. Só observando. A próxima cidade nunca chegava. A placa de entrada parecia sempre 5 minutos distante, não importa o quanto eu dirigisse. O tempo parou. O painel piscava aleatoriamente. Luzes que nunca acendiam começaram a brilhar e sumir.
Do banco ao lado, o som de água escorrendo. Como se alguém ainda estivesse ali. Senti o cheiro de terra mais forte. Como se a chuva lavasse algo que vinha debaixo da terra. O rádio chiava mais alto, e agora eu ouvia sussurros entre as notas da música. Meu nome. Repetido com voz rouca, molhada. Como se ela soubesse quem eu era. Me obriguei a parar. Joguei o caminhão no acostamento e desliguei tudo. Saí correndo para o meio da estrada. A chuva agora era fina, mas o silêncio era ainda maior. Nenhum grilo, nenhum pneu, nenhum vento. Só o barulho da minha respiração acelerada. Quando olhei para o caminhão de novo, ela estava sentada no banco do motorista. O rosto colado ao vidro. Os olhos me seguiam, mesmo com a cabeça imóvel. Corri de volta. Abri a porta e não havia ninguém. Apenas o banco molhado e o volante ligeiramente virado, como se alguém tivesse tentado dar ré. Continuei dirigindo sem saber se ia ou voltava. A estrada parecia não levar a lugar algum. Horas se passaram. O dia amanheceu sem luz. Um cinza pesado pairava sobre o mundo. Finalmente avistei uma construção. Um bar de beira de estrada. Entrei cambaleando, suado, encharcado e com os olhos fundos. O homem atrás do balcão me olhou com estranheza. Parece que viu um fantasma. Parceiro. Contei o que havia acontecido. A mulher, o banco molhado, o sorriso no vidro. Ele ficou pálido. Depois se virou e apontou uma moldura em cima da estufa de salgados. Uma foto antiga. Preto e branco. Uma mulher com o mesmo vestido, sentada na beira da estrada, sorrindo. Um bilhete embaixo dizia: desaparecida em 1954, última vez vista pedindo carona perto do antigo posto. Engoli seco. Voltei ao caminhão para conferir tudo. O banco ainda estava molhado. No espelho traseiro, nenhuma imagem. Mas na lataria da porta, por dentro, como gravado com unha, uma frase que não estava ali antes. Obrigada pela carona. Desde então, não dirijo à noite. E toda vez que começa a chover, tranco o lado do carona. Porque às vezes, quando estou parado no semáforo, vejo o vulto de um vestido branco no reflexo do retrovisor. E mesmo sem rosto, eu reconheço o sorriso. Costumo dirigir à noite para evitar o trânsito pesado. Sempre gostei do silêncio das madrugadas, da estrada vazia, da sensação de ser o único acordado no mundo. Aquela viagem seria curta, pouco mais de 300 quilômetros. Com sorte, estaria em casa antes do nascer do sol. O tanque estava cheio, os faróis alinhados, o GPS funcionando. Sem previsão de chuva, nem pedágios longos no caminho. Tudo parecia tranquilo, como sempre. Logo depois da segunda hora de viagem, notei que o GPS indicava uma curva à direita em menos de 100 metros. Fiz a curva, voltei à estrada e continuei. Mas uns 10 minutos depois, ele mostrou a mesma coisa, curva à direita, 100 metros. Achei estranho. Talvez estivesse recalculando por alguma razão. Fiz de novo. Mais adiante, a mesma instrução. Curva à direita, novamente. A essa altura, pensei que o aparelho estivesse com defeito. Tentei resetar, desliguei e liguei outra vez. Nada mudou. A curva à direita insistia em aparecer. O curioso era que a estrada não parecia mudar. Nenhuma nova paisagem, nenhum posto, nenhuma placa diferente. Só as mesmas árvores tortas, a mesma faixa única, e a neblina que surgira devagar e agora se espalhava como um cobertor espesso. Meus faróis mal atravessavam 10 metros adiante. Depois de mais uma hora seguindo as instruções repetidas do GPS, comecei a sentir algo diferente. Um leve desconforto na nuca, como se alguém me observasse. Olhei pelo retrovisor. A estrada atrás parecia engolida pela névoa. Nenhuma luz, nenhum carro, nem o reflexo dos meus próprios faróis. Apenas um vazio denso, opaco e algo mais. Vultos. Como silhuetas vagando lentamente, distantes, mas visíveis. Pararam quando percebi. Reduzi a velocidade e estacionei no acostamento.
Precisava entender o que estava acontecendo. Peguei o celular, mas ele mostrava sem serviço. O GPS travado na mesma tela, curva à direita em 100 metros. Desci do carro. O ar estava pesado. Não havia som algum. Nem grilos, nem vento. Nada. Só meus passos e minha respiração nervosa. Dei alguns passos para trás, tentando enxergar a estrada de onde tinha vindo. Não havia nada. A neblina havia engolido tudo. Apenas a estrada à frente existia. Voltei correndo para o carro, com o coração acelerado. Quando bati a porta, olhei pelo retrovisor de novo. Os vultos estavam mais próximos. Caminhavam com passos lentos, como se soubessem que eu não tinha para onde fugir. Acelerei. A estrada parecia se esticar infinitamente. O GPS continuava insistindo na mesma instrução. Tentei desligá-lo de novo, mas agora a tela não respondia. Estava presa naquela imagem, como um aviso eterno. Comecei a prestar atenção nos detalhes da estrada. As árvores eram sempre iguais. Uma com galhos secos, outra curvada para a pista, outra com o tronco rachado. Sempre na mesma sequência. A curva parecia a mesma. A cada 15 minutos, a mesma formação. A mesma pedra caída no acostamento. O mesmo ponto onde o vento fazia o carro balançar levemente. Era como se eu estivesse preso em um ciclo. O medo começou a apertar. Liguei o farol alto, buzinei, gritei pela janela. Nada mudava. A névoa não recuava. E os vultos no retrovisor pareciam ganhar forma. Alguns mais altos, outros encurvados. Sem rosto. Só massa escura, oscilante, como fumaça sólida. Continuei dirigindo, acelerando mais do que devia. A estrada não acabava. O ponteiro do combustível não descia. O relógio do painel parou às 3h33. Aquilo não era mais uma estrada comum. Eu não estava em lugar algum. Minha mente começou a falhar. A garganta seca, os olhos ardendo, o suor gelado escorrendo pelas costas. Vi vultos nas laterais da pista. Parados. Observando. Alguns acenavam lentamente, com braços longos demais. Outros apenas apontavam para mim, como se me culpassem por algo. Cada curva era idêntica à anterior. Eu gritava, chorava, batia no volante, implorava por saída. Parei outra vez. Precisava pensar. Precisava sair dali. Saí do carro tremendo. Andei até o meio da pista. A estrada atrás tinha sumido por completo. Nem sinal do asfalto. A frente seguia igual, reta por alguns metros, depois a curva. Olhei o céu. Nenhuma estrela. Nenhuma lua. Só neblina girando devagar, como se vivesse. Quando virei de volta para o carro, havia alguém sentado no banco do passageiro. Travei. A figura olhava para frente. Imóvel. Rosto coberto por uma névoa interna, como se a fumaça estivesse dentro dela. Aproximei devagar, com medo de me mover rápido demais. Quando encostei na porta, ela virou o rosto devagar. Não tinha olhos. Só buracos escuros. A boca estava aberta, mas nenhum som saía. Ainda assim, eu ouvi uma voz. Dentro da minha cabeça. Baixa, quebrada, repetindo meu nome. Corri para longe, sem rumo, tropeçando no asfalto. Caí. Arranhei os braços. Quando me levantei, o carro não estava mais ali. Nem a estrada. Só a névoa. Apenas eu, cercado de vultos que saíam do branco como insetos de um casulo. Sussurros me cercavam. Línguas que eu não conhecia. Mas meu nome era repetido entre elas. Sempre meu nome. Tentei correr, mas meus pés afundavam no chão. O asfalto virava lama. Fechei os olhos, implorando por ajuda, por um som real, por qualquer sinal de que aquilo era um sonho. Quando os abri de novo, estava dentro do carro. O GPS dizia curva à direita em 100 metros. O painel marcava 3h33. A mesma trilha. O mesmo cenário.
Os vultos voltaram ao retrovisor, mais próximos, quase tocando o vidro. Eu tremia tanto que mal conseguia segurar o volante. Mas acelerei. Só o instinto restava. Senti o carro rasgar o ar como se quebrasse uma parede. O barulho mudou. A luz dos faróis ficou mais forte. E de repente, uma placa. Bem-vindo a Pedra Clara. Uma cidade. Pessoas. Um posto de gasolina aberto. Sinal no celular. Respirei aliviado como se voltasse à vida. Encostei o carro. Desci trêmulo. Entrei na loja de conveniência. Sentei no chão. Um rapaz veio me ajudar. Perguntou se eu estava bem. Respondi que sim, mentindo. Contei parte do que vivi. Ele riu, sem maldade. Disse que alguns motoristas falavam da estrada que dobra o tempo. Mas que era lenda, claro. Nunca tinha visto. Dei risada também, tentando acreditar. Mas antes de ir embora, ele me chamou de volta e apontou para o meu carro. Teu retrovisor tá embaçado, mas tem uma coisa ali. Fui até lá. Na parte de dentro do vidro traseiro, escrito com dedo trêmulo, lia-se: a próxima curva é sua última. Chovia pouco, mas o vento empurrava a água contra o para-brisa como se quisesse me cegar. A estrada estava vazia, sem sinal de faróis, sem vozes no rádio. Só o ronco do motor preenchia o silêncio abafado da cabine. Era madrugada, e eu mal lembrava a última vez que dormira direito. Estava no terceiro dia da viagem e, embora soubesse que deveria parar, alguma coisa me impedia. Talvez o cansaço, talvez a pressa. Talvez o peso no fundo do peito que eu não sabia nomear. Parecia um posto qualquer, no meio do nada, mas decidi encostar. Precisava esticar as pernas, tomar um café ralo de máquina, fumar um cigarro esquecido no bolso da camisa. Estacionei, desci com a blusa colada ao corpo pela umidade e fui direto ao banheiro. No caminho de volta, algo me incomodou. Um pressentimento, um incômodo no canto do olho, como se eu tivesse deixado algo para trás. Olhei o baú do caminhão. O cadeado balançava solto. A carga fora lacrada no pátio da transportadora, e eu tinha ordens expressas para não abrir o compartimento. Mas agora o cadeado estava entreaberto, como se alguém ou algo o tivesse manipulado. O estranho é que não parecia arrombado. Apenas aberto. Hesitei. Parte de mim dizia para deixar para lá. Outra parte queimava de curiosidade. E essa venceu. Girei a tranca com os dedos trêmulos, a trava cedeu com um estalo seco. A porta deslizou com dificuldade, rangendo como um animal ferido. Dentro, tudo era escuridão. Mas algo me encarava. Não era imaginação. Eram olhos. Muitos olhos. Brilhando fracos, como brasas quase apagadas. Olhos humanos. Vivos. Fixos em mim. Paralisei. E então os sussurros começaram. Meu nome, murmurado por vozes frágeis, arrastadas, como se tivessem sido abafadas por terra. Walter, diziam. Nos leve de volta. Repetiam. A pele do meu rosto enrijeceu. As palavras saíam em uníssono, num tom baixo, mas claro, preenchendo cada canto da carroceria. Dei um passo atrás, puxando a porta para fechá-la. Mas os olhos não desapareceram. Continuavam ali, implorando, suplicando. Antes de trancar, vi dedos surgirem das sombras, como se tentassem alcançar o ar da madrugada. Tranquei com força, o estômago embrulhado. Entrei de volta na cabine com as mãos trêmulas e o coração em disparada. Liguei o motor, como se a velocidade fosse capaz de apagar o que eu havia visto. Mas não adiantou. Os sussurros me seguiram. No começo, achei que era o vento. Depois, percebi que vinham de dentro. De trás. Do baú. Mais uma vez, diziam meu nome. Walter. Agora em tom suplicante, cansado, quase infantil. Aumentei o volume do rádio, mas eles falavam por cima. Impossível ignorar. Fechei os vidros, mesmo com o calor, mas parecia que estavam dentro da cabine. Sussurravam como se estivessem no banco ao lado.
Tentei pensar em alguma explicação lógica. Talvez tivesse pego uma carga ilegal, talvez houvesse gente ali dentro, viva, pedindo socorro. Mas aquilo não era gente comum. Eu sabia. Havia algo errado. Muito errado. E pior, eu os reconhecia. Um por um, cada par de olhos que surgia na lembrança tinha um nome, uma história. Todos mortos. Todos já tinham cruzado meu caminho. Gente que eu esqueci. Gente que ninguém mais lembrava. Na curva antes da serra, olhei pelo retrovisor. Esperava ver só o baú. Mas vi rostos. Colados no vidro traseiro, como se estivessem presos do lado de dentro da cabine. Rostos pálidos, imóveis, sorrindo. Os olhos brilhavam, mas sem vida. Nenhum piscava. Apenas me encaravam. Pisei fundo. Queria distância daquilo. Mas quanto mais acelerava, mais eles se aproximavam. Quando virei o rosto, vi pelo canto do olho uma figura sentada ao meu lado. Era uma mulher, cabelos longos e molhados, rosto cinzento, vestido encharcado. Engoli em seco. A mão no volante tremia. Não era você quem disse que levava qualquer carga, ela falou, sem virar o rosto. A voz era baixa, arranhada. Pois agora tem que cumprir. Não respondi. Não conseguia. O medo tinha paralisado minha língua. Eles querem voltar, Walter. Você precisa levá-los. Era como se ela falasse dentro da minha cabeça. Mas sua boca se movia devagar, sincronizada com os sussurros que ecoavam no ar. Passei direto por 2 cidades. Não consegui parar. A mulher não sumia. Nem os rostos. Nem os sussurros. A única coisa que desaparecia era o tempo. O GPS marcava sempre a mesma quilometragem. Como se eu não saísse do lugar. A estrada era um laço. Um circuito infinito. Comecei a ver os mesmos postes, as mesmas curvas, as mesmas árvores tombadas. Um cachorro morto no acostamento apareceu 3 vezes. Perdi a noção de quanto tempo dirigia. Resolvi parar num acostamento largo, tentar sair da cabine, respirar. Mas quando olhei no retrovisor, não havia nada atrás. Nenhuma estrada. Nenhum poste. Só neblina. E vultos. Caminhavam devagar, em silêncio, em minha direção. Não tinham rosto, apenas silhuetas. Mas mesmo sem olhos, eu sabia que me encaravam. Saí cambaleando do caminhão. O ar estava gelado. A névoa me cercava como fumaça viva. Cada passo que eu dava parecia afundar no chão. Quis correr. Mas para onde? A estrada à frente sumira. Atrás, só sombras. Olhei de volta para o caminhão. O baú estava aberto. Escancarado. E de dentro vinham os olhos. Brilhando mais forte agora. Formavam rostos. E os rostos formavam corpos. Gente pálida, de roupas antigas, saindo em silêncio, caminhando até mim. Um deles, um menino que eu reconheci do noticiário de anos atrás, apontou para mim. E todos os outros o imitaram. Braços estendidos. Leve-nos de volta. Corri para a cabine. Entrei e bati a porta. Mas a mulher ainda estava lá, sentada, sorrindo, as mãos cruzadas no colo. Você abriu a porta, Walter. Agora é tarde. Liguei o motor. O caminhão arrancou, mas não adiantava. A estrada girava como uma espiral. Os vultos andavam ao meu redor, sempre à mesma distância. Nem mais perto, nem mais longe. A neblina invadia pelas frestas. O ar ficou espesso. O painel piscava. E então ouvi uma última frase, vinda de todos os lados. Você agora faz parte da carga. Desde então, nunca mais vi o amanhecer. Não importa quanto eu dirija. A estrada não tem fim. Os rostos nunca piscam. A mulher não para de sorrir. E a cada curva, mais vultos surgem no retrovisor. Meus faróis iluminam uma eternidade sem destino. E o caminhão está sempre cheio.